Ô, meus lojistas sacoleiros, empreendedores do mundo do comércio, tudo na paz com vocês? Estou aqui na rua Tirs, Feira da Madrugada, Brás, São Paulo. Vou disponibilizar para vocês aqui um contatinho de mais um fabricante. Por ser lojista, a gente sempre vai atrás das fontes fabricantes para vocês com o menor preço jamais visto. Vou pôr o contato para vocês no decorrer do vídeo aí. Segura aí, fica conosco aí. Aqui ó, conjunto kimono, os crops, R$20. Olha que crops bem trabalhado. Os conjuntos kimono é quantos mesmo? Os conjuntos kimono é quantos? Tá, 32. 32? Conjunto kimono, R$32. Né? Calculadora. Várias cores. Planetão, caneta, 32 no atacado? Calculadora. Aqui os crops, várias cores. Lembrando que eu tenho uma página no Facebook, Brás SP AV44GO, o segredo está na compra. Curte lá, vários contatos para vocês, gratuito. Contatos em prints, no feed e contatos nos stories. Lembrando que faço assessoria gratuita. Assessoria gratuita no qual eu respondo todas as dúvidas que vocês têm das minhas redes de contatos no atacado menor preço. No meu Instagram pessoal, @rodolfo_gama, com 2 M's. Temos também um Instagram com vários contatos para vocês no atacado. Instagram com vários contatos no atacado, BrásSP 25. E44GO. Lembrando que aqui no meu canal do YouTube, Rodolfo Gama, a gente sempre coloca vídeos em primeira mão. Temos mais de 220 vídeos no canal do YouTube. Por isso que eu peço para vocês se inscrever, ativar as notificações para todos os vídeos, para vocês não estar perdendo nenhum conteúdo. E para quando tiver vídeo novo, tem vídeo novo todo dia, o YouTube está sempre notificando vocês aí. Peço like, o famoso joinha para vocês sempre. Olha a água, vou pôr o contato aqui para vocês. Esse conjunto kimono, R$32. E os crocs a R$20. Olha que crocs. Aqui vários crocs. O contato tá aqui, ó. Peço o like de vocês aí. Dá o joinha pra nós aí, por favor. Mostra o que gostou do vídeo. E até mais vídeos. Quanto é o fone está de gama? 32. Esses kimono aqui só vem dois mesmo, né? Só a parte de cima e embaixo. Não vem o trio não, né? Não. É 32. Mínimo atacado. E até mais vídeos.